Fluminense, na verdade, sempre foi uma escola de vôlei, então sempre vai ser uma referência das pessoas procurarem, quererem jogar aqui. Na verdade, o trabalho aqui é feito de uma forma muito séria, muito competitiva. A gente tem esse negócio de instigar a ganhar desde de criança, desde pequeno, quando começa. E o clube dá uma estrutura bacana, a diretoria apoia. Então, acho que é uma junção de coisas que faz o Fluminense ser tão vencedor. Hoje o Fluminense tem espalhado pela Liga várias atletas pelos outros clubes formadas aqui. E a gente entende que no momento que eu sou o grande formador, eu preciso começar a pensar agora em voltar à minha origem e ter um time adulto. A gente resolveu fazer o seguinte, manter a base, buscando algumas atletas que tivessem tido passagem pelo Fluminense, formadas no Fluminense, que viessem nesse projeto de um mês, que é o Carioca, e desenvolver um projeto de jogar o Carioca. Oi, gente, eu sou a Fernanda Venetilo e sou nova ponteira do time do Fluminense Adulto. Oi, meu nome é Carolina Von Held, sou a líbero do adulto do Fluminense, joguei minha vida toda no Fluminense e estou de volta a casa. Oi, gente, eu sou a Ariane Tolentino, sou oposta aqui do Fluminense, uma honra voltar a esse time. A gente vai trabalhar dessa forma. Um projeto piloto de uma equipe, para a gente poder sentir o tamanho do time adulto, o que é que a gente precisa fazer. Com isso vem os questionamentos. Para ter um time adulto tem que ter isso, para ter isso, para ter isso, para ter isso. Estamos ouvindo as pessoas e os projetos existem. O Fluminense não disputa campeonato para participar. O Fluminense entra numa competição, seja qual for. Aqui a gente tem um objetivo, ir às finais. Como é que surgiu a faixa? Foi assim, não foi uma coisa planejada. Nós estávamos aqui fazendo as contas, vendo o recurso que o clube tinha disponibilizado para a gente, conversando com as atletas, vendo as despesas. Pô, mas como é que a gente faz? Como é que faz? Aí foi quando eu dei um telefonema para a Márcia Alonso, que é sócia do clube. O que você acha da minha camisa estar limpa de você montar uma parceria e ter o nome da faixa na camisa do vôlei feminino? Tô dentro, põe meu nome, é Fluminense, é esporte, tem a ver com educação, é vôlei feminino que eu acredito. Ela tá adorando, ela tá conseguindo divulgar a marca dela. Acho que o Fluminense, assim, é uma escola de vôlei. Passaram grandes atletas aqui, Bernardinho, Fernandão, passaram grandes treinadores aqui, Bené, Hélio, Griner, Itabaixo, que hoje são da Unilever. Eu acho que a primeira coisa, assim, é dar uma chance a mais das meninas sonharem em serem jogadores. E é uma rodagem espetacular para as meninas que vêm do juvenil, infanto, poderem competir com adultas, o nível sobe. Então, continua esse trabalho de formação de atletas. Muitos atletas saíram daqui para ir para a Superliga. As meninas estão adorando, estão relembrando a passagem delas aqui. A garotada da base está feliz da vida porque elas estão sendo altamente valorizadas. Tanto que nós temos mais de 50% das atletas do grupo, das 18, são mais ou menos 10 atletas da base. As outras 8 que vieram foram da base ou passaram por aqui. E do time principal, o time que a gente chama de time que começa na quadra como titular, nós temos 2 meninas da base. Meu sonho é ser jogadora de vôlei. Joguei no Tijuca desde 2006 a 2009. Teve uma hora que eu tomei a decisão e vim, porque o Fluminense sempre foi uma potência no vôlei. Eu cheguei no Mirim, que é, na verdade é sub-13, eu tinha de 11 para 12 anos, e daí eu comecei a jogar aqui. Os técnicos são os técnicos da seleção, então o trabalho é muito bom, sabe? E ganhando aparece muito, sabe? Ganhando em campeonatos brasileiros como o Taça Paraná, o Fluminense sempre está no pódio. Então você acaba aparecendo pro cenário do vôlei, assim, se você quiser, se você se interessar em uma seleção brasileira, pô, é um bom caminho assim, pro Fluminense. Eles têm esse olhar sobre o Fluminense, formação de atleta. Não é qualquer atleta que é atleta do Fluminense. Ele está aqui por mérito. Não bate na porta, eu quero ser um nadador e já está na equipe. E tem mérito. Uma equipe aqui é forte. Os nossos técnicos são fortes.
o vôlei é forte. Por isso que nós revelamos grandes atletas. Porque as melhores procuram o Fluminense, que sabe que aqui tem a melhor base. Elas vão aprender aqui. E vão poder ir para qualquer time. E o técnico que pegar lá fora vai falar assim, pô, você tem informação. É o que a gente escuta. No feminino, a gente tem 4 categorias, mirim, infantil, infanto e juvenil, e temos por volta de 80, 85 atletas. Eu vou te dar um exemplo, eu sou técnico da Seleção Carioca Juvenil. A gente foi agora campeão brasileiro juvenil. Eu já ganhei 4 brasileiros com a Seleção Carioca, e sempre a base da Seleção Carioca é o Fluminense. Ah, eu acho que é o conceito, assim, de treinar bastante, persistir, sabe? Nesse negócio de treino, a gente não falta treino, tem treino todo dia. É a filosofia do Fluminense de treinar, de cobrança, de estar sempre representando o clube, né? Você tem muito essa garra, uma seriedade muito forte, até pra sua vida, se você não quiser ser jogadora, sabe? Você aprende a ser responsável, a ter compromisso, a chegar na hora, a não esquecer as coisas, pra vida e pro vôlei. Se você quiser seguir profissional ou não, já leva muito aprendizado. Eu vejo muita evolução, tanto técnica como assim, da minha própria cabeça. Assim, eu fico mais confiante para fazer as coisas, pelo fato de a gente treinar bastante, pelo fato de ter uma cobrança sempre firme. Você acaba ficando confiante de jogar, de representar um clube que tem uma história tão, tão forte assim, no voleibol. Fluminense é um ambiente muito maravilhoso e aqui a gente tem uma formação. A nossa equipe técnica, tanto no esporte aquático quanto no terrestre, são técnicos, professores, na essência da palavra, formação do Fluminense com passagem em seleções. Na verdade, é tudo junto. A formação do clube, dos técnicos para as jogadoras, assim, e eles se dedicam bastante. Eles estão aqui e é a cabeça só aqui. Eles deixam os problemas de fora e bota pra cima, assim, eles se dedicam bastante com a gente, tentam ensinar da melhor forma pra gente, assim, sempre da melhor qualidade. Eu fui bem acolhida pelos pais, as jogadoras, a comissão técnica. Assim, me receberam muito bem e eu também gosto muito de futebol, então acabei que foi o lugar que eu mais comecei a acompanhar o futebol. E aí eu acabei me tornando uma torcedora. Não posso montar um time para ficar no meio do caminho, nem ir para os playoffs. A gente tem que tentar montar um time para vencer, para chegar lá e honrar a camisa do Fluminense. É muito tradicional a vitória aqui. A gente não pode pensar em outra coisa a não ser ganhar.